Uau, esse mangaka é muito bom pra desenhar. Oh, droga. Ok, guarda-chuva, por favor, esteja aqui. Isso. Midoriya? Você está saindo, Midoriya? Sim. Será que eu posso? A Aruzu está aqui, de todas as pessoas. Por quê? Merda, ela vai ver meu guarda-chuva com... Espera, esse não é o guarda-chuva ilimitado do All Might? Ah, não. Ela sabe. Ela viu. E se ela viu, não é como se ela soubesse. Eu não sabia que você tinha um guarda-chuva ilimitado do All Might. Ele é bonito. Ela sabe. Ei, Aruzu. Sim? Se você quiser, podemos compartilhar. Você vê que isso é largo e grande, então duas pessoas podem compartilhar se você quiser. Desculpa, não foi o que eu quis dizer. Eu sei que você está cansado de treinar, então eu pensei que você não tinha energia suficiente para criar algo como um guarda-chuva. Eu devo ir agora. Desculpe de novo. Tchau. Hã? O quê? Ele já vai embora? Espera um pouco. É que eu quero dizer... Espera! Sim? É algo de errado? Aruzu? É que... Eu não me importo. Se inscreve no canal e faz o...